l'homme en plus. Je n'ai pas besoin de master. Merci pour la carrière. Je suis à Rio de Janeiro. On a le test international. Tout le monde, soyez enfant de Dieu ou pas. En tout cas, pour les gens, c'est pour ce qui est le monde de Bayer, qui ont fait une chose de la vie, pas dans le parce que le Seigneur se prend en vous. Il n'y a aucun élément qui vous dira comme nous allons être ce sujet. Si réellement, aux Anabasinga,
Si você tiver, lá para a missão. Corta de maldição. Lá para os demônios, não há blocagem. Você tem blocagem? Profite dele. Você aproveitar. Abrir o seu coração. Fazer a repentance. Fazer o confessamento. Jejuar, procurar a face de Deus durante esses três dias. A graça de Deus colocou entre nós. Você terá libertação. Amém. Começamos a orar. Quando estamos a orar, as pessoas começam a fumar. Os demônios começam a gritar. Começou a gritar e caiu no chão. Eu estava orando, sou fogo do Espírito Santo, queima as obras de Satanás dentro de ti. O Espírito que estava nesta mulher começou a gritar. Nós estamos aqui numa missão. Na família delas. Para mais se beber, muitas mulheres vão babar na mão do seu pôr da linha. Por que que as mulheres têm que se casar? Mas o barro, mas não vou bater nem mal. Por que que a mão? Quando se casavam, quando a mulher se casava, se bebia. Pois as que casaram, quando a mulher se casava, aquele que se casou, que só vai ter que fazer a cena na cima, vai babar aqui. As que estavam indo atrás de noivos não podiam casar. Na época, na época azul do bacana, tudo é perfeição que é isso. As pessoas azul na família para eu não conhecia ela, mas ouvia ela falar. Essa família não pode se casar. Olha, me digo, babala, o cufa. Aqueles que casaram, aquelas que casaram, vai separar. Esse casamento vai acabar. Não tem mais cabelo dele. Falou com o testemunho. Se corta o combate, na Bíblia, problema. Aí eu comecei a ouvir na sala, agora eu comprei a Bíblia. Falaram que aquela irmã, aquela que louvou para nós, aquela que está no chão, a irmã mais velha. A família delas, existem pessoas que sentaram, que são cabeças. Que a cabeça era a esposa do seu tio. Quando eu estava com uma barra, na barra. Como é que é nesta família só elas que casam? Não, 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 não. E as minhas filhas não casam, por quê? Os feiticeiros da família se uniram. Começaram a bloquear todas aquelas mulheres. Não podiam se casar. Outras coisas. Não é o fogo de fora. Exatamente. Mas são os nossos irmãos. São pessoas da família. Outras pessoas vocês cometiram. Não são os nossos filhos. Aí você, quando você fica grávida, fala na sua vida, começou, amanhã você vai. Ele é que mata aquelas crianças e toma vinho daquele sangue. Daquele sangue. Amizade da aleluia. Agora a lei diz isso, família bagou tudo de fim, mamãe. Aquela família foi enfeitiçada, todas as mulheres não podiam casar. E a mamãe não foi aquela minha tia de combate na cozinha. Aquela mulher que estava no chão, quando pisou nos Estados Unidos, o seu marido faleceu. Dito que pode por uma mamãe ou ser o ano a bala que jamais se fica na fiança de uma guima, de uma secreta de mil anos. Aí compreendemos por que aquela irmã não casava quando noivava, o noivo sempre fugia. Mas não se para que não saber, mas não para que não saber, não, não, não. Outros pessoas que dizem, ah, não, eles fazem falar. Como é que não? Como é que isso, Alumínio? Jesus disse que tu se confessará, todos os joelhos confessarão que Jesus é Senhor. E todas as línguas confessarão que Jesus é o Senhor. Mas tem uma basalaca. Os demônios são. Só que Jesus Cristo está lá. Quando Jesus Cristo está lá, então, tire da minha Jesus Cristo. Ou enviando Jesus Cristo. A mão é bolo belo, vamos morrer. Antes de vocês falarem alguma coisa, eles começam a tremer. É a noite moana. É como uma criança. O caminho azul vamos subir na junta. Você pegando ele, eu vou para o caminho. Não, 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 não. Fala, mamãe, mamãe, vou explicar. Você não lhe pega. Tem uma barraca. Assim os demônios também temem. Quando vai ter barulho, você não diga que fala mentira. Isso é o pai, não vai dar barulho. Nesse determinado, eles começam a falar. Olha, no capítulo 8.
Donc vimos no Lucas chapitre 8. Oh, Mateus chapitre 8. O homem estava cheio de espiritualidade. No cemitério. Nas montanhas de se rasgava. Mônica, Senhor Jesus. Quando viu o Senhor Jesus, afogou-me. Ele se prostrou. Tudo genu fléchira. Todos os joelhos se prostraram. E começou a orar. Tu és um gênio de Deus. Jesus disse: Jesus disse: quem és tu? Senhor, tu não é. Senhor, perguntou-lhe depois. E eu vou com a Mônica, Senhor. Quando ele viu Jesus, começou a tremer. Segundo a Bíblia, só que muito, mas tudo a Bíblia se manifestou. Segundo a Bíblia, quando os demônios começaram a se lançar no belogo, é que estavam falando algo. Eles estavam lutando. Não é mentira. Ela nasceu morta. É, debaixo do fogo. Eu não. Quem és tu? Agora como lenda. Aí começa a tremer. Eu já vi um homem na igreja para a pessoa. Como uma irmã na nossa igreja. Na idade de 5 anos. Na idade de 5 anos. Ela era violada. O seu tio estuprou. Viola. Estupro. É um dos caminhos que os demônios estão entrando na vida da mulher. A Bíblia mostrou uma camuana, uma carne, isso é não, muitos viram aquilo que calaram vossas bocas, não queriam falar, mas são os caminhos que abriram para os demônios entrar. Porque o violê, o forçamento da morte, mas filha do homem, mas a gente só tem aliança. Por quê? Estuprar uma mulher, quando sai, o sangue é um tipo de aliança. Eu bati primeiro, mamãe, eu disse, pastor, mano, eu. Começamos a orar, eu disse, esse pastor, essa menina, 12 anos, gerada da pessoa, essa menina, quando aquela cozinha bem em bem, fica salada, pega, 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 começa a ameaçar a sua mãe. Mamãe, eu disse, a mãe disse, ça c'est ma fille. Esta é a minha filha, très gentil. Elle est muito boa. Très intelligente. Muito inteligente. Parce que moi, nous sommes casados na América, né? Malandro. Falo, pastor, essa criança gosta do seu estado. Não, malandro. Começa a fazer na classe. Então, na minha filha da escola, é a melhor filha do mundo. Só que caca. Mas se, para vir na eu, olha, na bala, na namorada, me diga o se eu tocar na sua vida dos namorados, perdi bem. Aí ela pega a faca. Vai na igreja. Vieram na igreja. Alô, tu manda primeiro. Começamos a orar. Mano, macambuia sala de pama, macuna. Aquilo que ela faz, só que ela vai na igreja. Mas não tinha como. A chave já está de sujeito. Ela mudou, não era mais ela. A sua irmã foi para ela vinha para lutar com o pastor. Olha tanto, sala de vós. Quando fizemos a libertação, o Senhor acaba. O protocolo é o Senhor se embarca. Nós pedimos a protocolo para segurar aquelas pessoas para não sair do seu carro. Nos toma tempo. Ao salão da babete, bem, onde se acalha, não sabe que se acalha. Não vai fazer mal, mas está tomando tempo numa distração. Não, não, porque ela bacana, ou prevenir já que vou morar na cama de quando começamos a orar, pode ser que verão essas coisas. Como nem é batendo, você não vai saber. Você não saberá. Você não saberá. Você não saberá. Você não saberá. Você se entrega somente se há alguma coisa para sair. O nome é ora, mais suana. Aquela mulher, o espírito começou a dar, virou tocar. Eu disse: hoje vamos parar. A pá, mamãe e a carne, a banana, só. Na zona especial, a gente cria na rua, todo sabe. Pai e mãe entraram, toda a família, tem um dia especial de jejum e oração, vamos orar. Aí a minha mãe, na banana, me sabe. Veio, mas só trouxe três filhos. Les deux petits, mona e a banana, e as garçons aqui na 6 ans, filhas aí na 8 ans. O menino tinha 6 ans. O menino tinha sido distância da mesma coisa, uma coisa assim, uma coisa. O poder de Deus que estocou era um. Se botar na pluma, uma muita certeza. E como quando comecei a falar, povo Espírito Santo, vai na hora me balé, balali, mas o tal na tem me babu, vai na boca, tem que moco. Aquelas duas crianças não se olhavam para nada. Os movimentos indicavam que tinham o mesmo demônio. Mano, mas é, mano, e a mulher não sabe nada dele. Aquela criança disse: como o senhor sabe isso na noite? Eu não gosto de não, das caras do Batman. Porque à noite, a vez das pessoas que me dão aquele carne fresco de sangue. É aquilo que eu como. Mamãe soltava. A mãe olhava. Pastor, pastor, o que está vendo? Uma vida que me doquia é aquilo que nós chamamos de feitiço. Ele se espera aqui na palavra. As crianças começaram a falar. Alô, a filha do então a menina falou. Vamos contar a violenta haja sempre. Quando o tio me estuprou com 5 anos, naquela noite, na Mônica do Cátis, fleve, o eu vi que atravessamos um rio grande. Do outro lado, para que vai ser muita gente vai celebrar.
Mais colocaron un bateau. Ils ascendèrent un feu pour me rendre, commençant à cantar. Pembeni la mar. Appel à mourir. C'est ça qu'on appelle la reine des côtes. Et eu disse, esse se chama a rainha da costa. Esprit marin. Esprit marin. Tu banda prière à moi na wa. Começamos a oração dessa criança. Subi sur la neige belle. Ton monde se fait en camps. Existe outros casos. Tem muito que dá na mar. Tem mon na cat na ilha. Que pessoa tem demônios de Deus. Tem da tudo o programa sus ao dele com a tica na tua jogo. Está precisando mesmo tomar outras programações de oração, não vai dar certo sobre. Não ia fazer. Ople na ilha. C'est la cause de la sexualité. Est-ce que tu es violé par la sexualité? C'est moi, désir sexuel. Violar une criança, non, désir sexuel. Sabia o que ele estava fazendo? Pour porter sa mort dans le para colocar a filha na vie. Et elle a levé ce mot. Pour la banane, ma bêta, vous soyez bâti. Muitas vezes você vê as crianças já estão meio bem cuidadas. Estão a fazer interesses do. Estão a cuidar das obras de alguém. Estão a fazer a vinha que não é a mesma. E a terceira coisa que fala. Vem amado. Meus irmãos me tornaram. Ah, o pessoal de obra para não trabalhar na minha programa. Estão a dirigir a sua vida de uma certa direção. Aleluia. No mundo espiritual. Mas o mundo espiritual. Existem muitas coisas. E a primeira puxaria. As primeiras blocagens da vida do homem. Começa na família. Amen. Femme à Nibosso. A primeira fois, il y a une malédiction générationnelle. Chamamos de malédiction générationnelle. Donc, tu peux dire à Juge chapitre 6, quand on a suivi ça. Faisons la lecture du livre de Juge chapitre 6. Génial. Este homem est génial. Il a vie na ilha. Ele tinha sua vida. Il a un appel na ilha. Ele tinha seu chamado. Tia Botamamana. Quand il nasceu. Zambia, Ponaye. Deus escolheu ele. Pour être général des armées. Para ser général. Na Mapinga, Israël. D'exercice de Israël. No momento da batalha, ele que tomará a vitória. Mas aconteceu que, se você ler o capítulo 6, todo o capítulo você compreenderá. O pai de Gedeão era um feiticeiro. Ele era chamado de preto ou mago. Era mago do baú. Azuaka e loco mongo babenga na francês bois sacré. Tomou algo que chamamos de bois sacré, uma madeira sagrada. Foi quer dizer que seu quando você chegou a Zambi, você faz uma estátua. Você fazer um lugar para esse. Você vai começar a se prostrar perante o Senhor. E começar a falar de falar. Você começa a falar, faz isso, faz aquilo. Você está vendo apenas uma estátua, mas no meio daquela estátua tem um espírito. Outras estátuas é colocar a escultura é uma obra de arte. Mas outras que só você vê mesmo com madeira. Oh, Mamá Maria, a pessoa vai se prostrar e ver as coisas. Então, o pai do Gedeão, Azalacana. Ele tinha uma estátua. Tinha uma estátua de Bimba. Naquela aldeia toda. Eles vinham se prostrar adorar. Escuta, Gedeão. Oh Deus, nos abandonou. Ouvimos falar que ele fez vários milagres. Cadê ele? Pauvreté et continuanda. A pobreza invadiu. Ma famille est la plus pauvre. A Manassé. Ele disse, a minha família é mais pobre de Manassé. Tribu Manassé est dans la liberté à Joseph. A tribu de Manassé vem da família. Eles eram Efraim, mas aqui plus bénis, mais même Manassé pas aqui pour t'aller pas pour le bon bon à Joseph. Mesmo Efraim era abençoado, mas Manassé também era abençoado. Joseph c'est l'enfant le plus béni dans la liberté à Jacob. Joseph era o filho mais. Mais pour la ligne. Mas por quê? Na casa da família, pai de José. Na família do filho de José. Basaki
pauvre. Et pauvre. La famille Wana. Famille c'est la famille la plus pauvre dans la tribu Mobimba. Et la famille la moins pauvre dans la tribu. Cause. Ça qui dit. Quoi faire cause? Papa Zamba Bakis. Mon père era un mago. Donc nous avons ça et la herbal. Et aussi les serviettes de barbe. Azali pour en foutre les mots de Mobimba. Et il dominait toute la famille. Pourquoi comme ma pauvre la Kissi? Parce que tonal pauvre. Ça a eu ça vous savez. Si vous mettez. Pour les hommes, je sais pas. Attention à la promesse. Pourquoi là? Vous savez pas faire promesse. Ça va arriver sur poste. Au Colomba. Même si tu colocais le nom de ma pauvre. C'est la cama pamboli la famille. La maman, il faut jouer caca. Tout le monde va bien sur la sua famille. C'est bien. La famille va génial. La famille est génial. Après, je suis 100 000 riages au précis. Même si vous êtes là, 100 000 riages. Après, tu gagnes une compagnie. Mais même qu'il est là, pour moi. À mon compte, non, vous voyez là, parce qu'à partir de papa la bambou, pour qu'à travers ce pas, la réduction de salle. À partir de ce pas, la bambou, la malédiction générationnelle. À qui nous sommes, à partir de ce pas, la malédiction de la famille. À partir de la famille. Nous sommes maintenant dans ma coco. À bouche commerce, nous sommes pas. Coco, la bino, moko, wa yiba, kanya, malamotambo, yamuninga, naeba, la kira, eba, me quitte la bino. Nous sommes à voir, vos parents, animaux, ma madine, et bien, pour la malsoir, il est sûr que vous êtes. Donc, la bambou, nous sommes la famille, on va dans la limite. Nesses 3 dias, e há des choses récurrentes na família. Existem coisas que sempre voltam na família. Você pode se casar bem. E na família, é conhecido que naquela família está na caca. Sempre vão se divorciar. Se não se divorciarem, e como nós vamos se divorciar, você não divorciar. Outros não era pobreza como a família de Gustavo. Outros também não podem passar 15 anos, tem que engravidar alguém assim. E a bambu é o tio aproveitou na papá na bambu. Para eles, a pobreza. Simba. Ele mexia tudo. Aí papá não vai lá procurar na República. Eu conheço um pai que era procurador na Simba Batista, que era o pai da Rússia. Ele se meteu nas bruxarias, que só estava na bruxaria. Aquele pai, seus filhos, são inteligentes, pobres, mas nada pobre. Até aqueles que não estudaram, ninguém poderia levantar a cabeça. Não só como pastor. Um se tornou pastor. Aqui na África do Sul. Estava na África do Sul. Mas desde 2017, em 2017 fui pregar lá. Na Joanesburgo, na Coimbra. Em Joanesburgo, quando eu cheguei lá. Mas aí naquele tempo, na Irmã, não se arriscava na Joanesburgo. Eu estava em Cape Town. Eu estava em Cape Town e na Irmã. Quando eu cheguei lá, na Ossara Coragem. Pastor não passa, parece uma estreia. Aqui no Ossara. Eu disse, o que você faz? Aqui não vai ser assistente. Isso eu sou pastor, às vezes. Já vai ser bom quem é. E... na igreja de um pastor queniano. Tem problema nenhum, papai. Por isso, qual é o problema? Sabá. A vida de Sabá não passa a isso, a igreja está bem, mas eu não estou bem. A Fucami. Ele se ajoelhou. Abaí por ele. Começou a chorar. Abaí, papá. Disse, pai. Aí, eu não sei. Então, não dá em pastor. Eu. Você achava a coisa na batalha, o frango, a macaca, o mar aqui, o colono que apelou. Mesmo onde dá uma oferta das pessoas, quando eu vou me dar oferta. Não me dá nem oferta, eu estou bloqueado, papá. Não me dá nem dízimo, nem oferta, eu sou bloqueado. Aí, você é tu? A Bíblia, você vai tu?
Eu disse tudo, eu disse. Você não vai passar grande na ESP, até que são inglês. A minha esposa é graduada na Bengala. Ela dá aula de inglês. Escola da Boi. Foi expulsa da escola. Na Cabo Sul-Africa. Certo. Na casa da África. Eu fiz 4 dias fora. Numa casa, numa dinheiro. O meu cunhado comprou uma sanga anexa. E me deu um lugar no quarto. Está ameaçando eu sair para colocar alguém para pagar ela. Pai, escute que na minha terra espera a chaucinha. Por mais que a casa vai não com o Zumba. Disse, pastor, pode me dar pelo. Usa pastor. Ele não quer me dar mulher, né? Ele disse, é uma igreja grande. Mas vai pelo porque não vai bloquear. Eu não pego nada, estou bloqueado. Nunca lembro. Escuta, nunca muito igreja. Muito igreja. Agora começou. Começamos a conversar. Já estou para a vida nossa. Eu perguntei, o vosso pai fazia a propriedade general da a disse o meu pai era procurador. Nós todos fomos batizados na comunidade. Eu ia batizar no Arosco. Então, por que a mãe da sua mãe? Na capaia de Narbonte. Você recebeu Jesus a hora que eu ia. Aquele que eu ia. Eu negava de França. Será que você passou a libertação? Não, quer. Isso nunca. Eu sou bem, acaba de uma blocagem. Mas você ora pelas pessoas nesses blocagens? Pai, na cara que vai vir, eu na rua. Disse, pastor, eu vi Deus visto na parte da minha infância. Como você fazia a libertação? Vai dar pena pular para a porta. Pai, eu vivi também a cara que vai vir, não vou salvar, porque eu estava de infância na rua. Eu vi as obras que você fez lá em Roma. Eu só quero que você, aquela moção mesmo, coloque as suas coisas na sua vida. Eu disse, que só a fé. Eu disse, tu seja, te entregue segundo a sua fé. Tu sabe. Oramos. Eu disse, cara, não é que tu terminou assim, oramos. A corrente é logo tem. Ele não caiu, não veio nada. Até minha senhora, a nossa cor, a logo, a minha maledição, nas onde está isso? Eu orei acerca da Cruz Vermelha, maldições que eu voltei para os Estados Unidos. Mas quem fechou essa? Foi em Kinshasa. A bem-vinda. Me chamaram de pai, mas o contrário. Esse, eu tive um casaco na interna, na Pulman, na Kinshasa. Eu estou no Ibaeres, sem Kinshasa. Mas o contrário mesmo, eu tenho um torcedor contrário no Ministério. A mamãe foi na região dos outros, sabe? Ah, assinei contrato na empresa das águas. A oração de libertação é muito importante. Você tem que se conhecer. Genial disse. Família. A minha família é a mais pobre. Alguns não acreditam, são pobres. Você se olha. Na vossa família, qual é que é a blocagem? Amém. Voilà, Gédéon. Então, Gédéon, il y a le vie, il va pour la bola. Gédéon, il y a cela aussi. Plus fort. Comparou, olhou nos olhos e disse: não é assim na nossa família. E agora, por isso, vai na pose, papá. Quem causou foi pouca de uma delivrança. Mas para ter libertação. E aí, gostou? A primeira. Sabe na bolinha aí? Deus, o seu amor, te deu eterna. Enviou um anjo. É um anjo lá que se dá mensagem. Um anjo significa uma mensagem. Gideon. Como Gideon? Um pouco na pouco ali, não? Alguém nesta noite? Samba no bebiu. Deus falou comigo. Samba no bebiu. A segunda, Gideon para uma deliverança. Gideon para receber a mensagem. Para fazer aquilo que Deus colocou dentro dele. Vai iniciar. Deus lhe disse. Duca a Itália, papai. Quebra o altar do seu pai. Quebra os altares do seu pai. Primeiro foi do sala. A oração devemos fazer. A cobana com demolir e a compensa. E de começar a estragar. E que cobra como a dica. As esculturas de nossa terra. Mesmo que não são as madeiras. Eu vou dar comigo, eu me batizar. E a bandido, eu vou me batizar. E a bandido, eu diga Deus. De que os nossos avós colocaram você desde o salário vamos fazer essa oração dos vamos fazer a oração da libertação como devagar vacina como de você se desamarrar dessas cordas dos nossos antepassados estou a terminar aqui falando dessas coisas de maldição pelos parentes eu vim aqui no Japeri por uma coisa, pastor Wana, aquele pastor, Sibriana, já vimos por aqui, hoje ali em Campo de Salim, no Brasil. É algo que aconteceu aqui no Brasil. O papai é piloto. O seu pai é piloto. Zacapé na business de Abandão. Tinha negócios também em casa. Aqui que ele abriu uma supermarché. Deixou para ele no supermercado. Ele guardou a
va hériter. Moi, dans le pasteur Eduardo est hérité. Il a traité ma mulher, la mala mais suana, como aquela mulher, mamãe aí a gente pretrece a macumba. A sua mãe era uma grande macumbeira. Vê a sua que moi na moi suana, Katia Lokola, en passante da vie. E pegou aquela sua filha como a sua sachara da iniciação a ba demon. Ensinou-lhe com os demônios. Mas bem que você vai ver uma macumba, isso que você tem que ver. Muitos aqui não conhecem macumba como é que é. Não, mas isso era na ba livre, ba cahier. Eu me fizeram sair dos livros, né? Por que ba macumbeira? Que quando você vai numa macumbeira, não vai uma cambolinha, mas bem a sala mutuana, a jogo como na cahier. Faz as coisas ruins que você quer, mas que façam daquela direção que você está se escrevendo. Isso vai sair uma encantação. Você faz um sacrifício, faz encantações que aquilo acontece. Olha, o tradicional é daquilo que pensava. Não é tradicional, não, é bruxaria mesmo. Mas era apenas Satan. Serve mesmo Satan. Na Oliva vai colher na obra de Amai Awa, contigo na reine des eaux. Aquela mulher disse que vinham aqui à beira do mar, no rio, para sacrificar as outras demônias. E clamava aquela demônia que era Yemanjá. E o seu Deus se chamava Exu. Então conversava com os anjos que eram demônios. Ensinou a esta criança. Vamos a Bambia Exu. E essa mulher recebeu o pastor e casou-se com o pastor. Só que eu entendo a minha amiga. Se você quiser saber demais, vai no YouTube. Vai no YouTube. E também René Igota. Minha René Igota. Como é que ela chama? Macumba. M-A-C-U-M-B-A. O mundo aí. Você não vídeo, vou contar 15 minutos. Você vai ir ao vídeo. Outro mesmo. Então vou na testemunhagem. Se você quiser ver esse vídeo, vai no YouTube. Escreve René Igota Macumba. Então, chama o seu pastor a Mona. Passe por dele. Vai ver que o pastor sentiu o sofrimento de Matheus sua vida. Acabou o dinheiro e perdeu o supermercado. E entrou na igreja. As pessoas começaram a sair. Construção da escola inteira. A construção da escola parou. O dinheiro acabou. Os seus cunhados começaram a sair. Um pastor foi de agora. A cuidar do tempo para aí. Foi pregar essa situação. Explicou a situação. A tua mão de passagem. Disse: eu sou passageiro. Eu conheço alguém que faz esse negócio. Mas está nos Estados Unidos. E qual o seu conversa com ele. Mas ele sabe: ai, se há um meio para ele fazer isso. A situação sua é difícil. Estava aqui na entrada na igreja. Eu estava em retiro na igreja. Eduardo Abenguinga. O pastor Eduardo me chamou. Solou ali. Conversamos. Falava um pouco de inglês. E nós nos entendíamos um pouquinho só. Disse, pastor, você virá para nos pregar na igreja. Aí aqui, eu vim. Seminário, eu fiz o seminário. Quando eu estava no avião, Deus me disse: não toquem nada e não comam nada. Porque Deus sabia que todos eles estavam dominando o chão ali. O seu quarto é esse, me fecham com a chave. Eles iam bater na porta, tem café. Não vou comer. Alô? Cheguei quinta-feira de manhã, na minha oração. Por isso, Jesus, oração é muito importante. Naquela sala, se calma. Eu fui naquela sala. Eu vi aquela mulher com bateria. Os demônios batiam naquela senhora e falavam: cadê a sua sucessora? Porque você já entendeu. Eu orei para aquela mulher. Ela caiu no chão. Azul, menina, era igual a mão que vai para a
Elle a si messieurs, si messieurs, vous travaillez avec Naïe. Vous diable, vous travaillez avec Naïe. Bah, mon poli, vous voulez comment dégonfler. Il y a parlé qu'à commencer à chasser. Moi, je comprenais rien à moi, pas de Naïe. Il va tout le monde, son cas. Non, non, on peut dire. Ce sujet, c'est un peu. Et là, il est là. Alors, merci ma prière. Depuis que je vais passer, je vais faire des choses. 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 Je vais faire des toute la mia famille qui vient par le seul rappel, je salue prière. On a mouché, je pense que la famille, mon papa, la nous ma petite fille, sur la Zaïkouna. Toute la famille, il y a un acte de bonheur pour la papa. Et aussi, non, tu viens en présence, tu rabouches. Et si l'idée, et sinon, terminons, n'entrez à personne. Des vaches, tout d'un jour, mon convoisseur qui t'a. Là-bas, il y a deux ans, ma coupe à mon accord. Interroge, vous m'appelez à l'intérieur. Tout à la place, on trouve à Koundan Zoumou. Et si j'ai la guise, ma bébé à vos fondations. Existe um lugar que colocar uma peça que é bom para saber o que dá nos outros tipos da chuva. Você vê no momento da vida, estamos aqui a falar aqui na matéria da chuva, tudo isso. Alô, o Tolomboli, onde iramos? Eu corto na Cátibuna. Entramos dentro da tua fourchette satânica, onde está a caca templa, tinha credentes satânicos, para vaz, para o bazar, tinha maquilar, para o demônio, para o zoiaco. Lembro da matina, mas aussi lá tinha vasos que os demônios viam na mer, o sangue que terminava. E depois, a Bíblia se bacaria na caixa que andava, como ele foto e a gente morreu e a mãe morreu. Dentro daquela casa, vimos a foto de um jovem. E ele falou, pastor, não é de olho, vai a cara olho, como na inteira. Pastor, ela disse, oh, me põe na hora, beba. A pastora disse que não, conhecemos ela. A forma homossexual. Essa criança se tornou homossexual, se tornou ladrão, a como acaba a droga e assassino. Se tornou homem das drogas e assassino. Só que você não acaba com lesbien. Se você é lésbica, olha lá na Bíblia. Que você gosta de acabar demonstrando a missão de Deus. E homens, você tem que demonstrar a sua criação. Até se você sair na aula na escola, ou carinho, ou boi, ele ganha de liberdade. Mesmo que você passe isso na escola, só que você sabe que você sabe que você sabe que você se aconteceu com o ti, numa circunstância que se solta de Mateus, Deus quer que você receba a libertação. Alors, tu viniu a andar com o filho do YouTube, saímos ali, e esse pastor ainda não está indo. Ainda tinha quatro, e a menina? Lá fora tinha umas quatro árvores. E a menina, e a menina, e a menina. Quando nós olhamos em cima, ali há uma corrente grande que põe a filha, põe a jovem, e lá na cima, a mão na que ficou as quatro árvores. Oba, eu diz, oba, espera, onde é isso que dá para o Santo na Matéria? Nós fechamos isso todo o bairro, nós temos poder sobre esses outros bairros. Para onde é que eles vão fazer? Esse aí que não conhece, pode passar para o lugar que aqueles que não gostam de morar, mas a nascer é um pouco de trabalho. Estão debaixo do seu reinado. Eu digo, bati, bacati, dizendo que, bati, xene, xene, oana, o que bacati, subiram e quebraram esta corrente e as câmeras também tiraram e fizemos a última oração. E quando vim na zona de Brasil, acima de uma bem-vinda. Depois, irmão, deixamos por a isso, obrigado por ter passado. Tudo voltou normal. Mas será que uma vez vai ficar aí que vai ter na Angola? O pastor que nunca foi convidado. Foi convidado em Angola. Mas lá no Bolsonaro, depuis longtemps. A primeira vez que se trabalhou lá em Belém, que deles seguraram esse jovem. A sua mãe era na Luanda. Olha lá no Curto. Brasileiro que comprou televisões e rádios em Luanda. Não tinha que entrar aí na casa. Porque a pobreza lhe choqueou. A que o Ana, ela que costume na peça aqui. Foi lá, usou o termo que eu lhe dei. Ela que na cava, costume usar o peixe, gravata, gravata, colocou gravata também. Eu disse, pastor, não está combinado. Ele disse, pastor, não tinha mais roupa. Não, senhor, não está. Não somente isso. A sua unção que você tem. Cara, cara, como você sabe, não para ele. Eu queria ficar com ele porque está sobre a sua roupa. Aí eu vi na Angola, na sala, na sala da livrança. E eu vou fazer de livrar, se for a forma de livrar. Ele disse, agora fez muito trabalho, libertou. Mas foi de livrar, sala. Agora, se for o meu Deus. Jesus. Só foi o lindo, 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 o l
Vamos pregar um pouquinho, vamos entrar em uma oração. Quarta-feira, aquilo que Deus vai operar, só Ele sabe. Vamos nos colocar de pé para terminar. Vamos aplaudir para a honra e glória de Jesus. Eu falei acerca de três coisas. Falei acerca de três coisas. Usar a vestida amarela. Você tem bom destino. Tu é bela. Tu és bela. Você não está a usar o destino. Você está crescendo embaixo dessas circunstâncias que você está. A terceira eu falei. São os seus parentes. Você tem, mas você não tem potencial, mas a segunda eu falei. Por se escurecer, não vê o dia. Os raios solares vêm de longe. Muitas coisas que te estragaram veio de longe. Você somente está passando as consequências porque te colocaram ali. Você está numa vida que você não gosta. Você chora, você vê mais. Deus tem a missão para levar a mim. A terceira eu falei, Mussusso. A outra, eu te musica te. Não veio de longe. Eu te nascerete. Não veio da sua. Mas sim os seus irmãos. Família. Quer dizer, a sua família. Tu sou bom na cara. Outras pessoas que você vê. E eu, é que irmão. Ele, mas é pegar o seu irmão na peça ali para gostar de uma vez. Dentro dele, existem coisas ruins que pode fazer mal. Tu morre na Bíblia. Vimos na Bíblia. A Gedeão é o último papai na época. O Gedeão veio do seu próprio pai. Tu morre no exemplo real. Vimos no exemplo real. Mas até o último boa sina é na botina. Deixa o pastor ver da sua esposa e do seu. Tu sabe que a esposa é da mamadinha de Bíblia. Somos expostos de várias maneiras. Alguns alunos não moram mal lá porque não levam mamadê. Você pode ser uma boa pessoa, não foi uma mulher. E quando afim, não vou olhar, tchau. Você saiu com uma mulher que era feita. Você sabe que isso é uma criança, uma aliança. Por juntar o sangue e uma aliança. É uma criança, uma cacarruja. E o sangue não é só vermelho. Para contar com ela. Aqueles contaram. Não vou começar a levar. Algo aconteceu. Vamos susto na maia comer lá. Outros na água, mas a minha vida comia. Nas comidas de comer. Agora estamos falando, eu faço uma pessoa santa. Por isso, quando fizemos a libertação, você já foi no banheiro, quando você quer ficar lá. Você já foi no banheiro, quando você já foi no banheiro, você já na tenebra. Se tornou como se fosse ponto de colar, que é uma saraca. Os demônios existem. Satanás, o Satanás existe. A bruxaria existe. E isso aqui na macaça. Mas Jesus é forte. Jesus está acima de mim. Por isso me viu hoje. Eu vou aqui que Gedeão mensageiro. Como mandou o mensageiro a Gedeão. Eu vou aqui mensageiro. Hoje eu sou seu mensageiro. Agora conheço, Senhor. Para te dizer que Deus te ama. Na última hora, eu a sair daqui. Na programa do sangue. Nessa programa do sangue. Você terá liberdade. Deus vai te tocar. Eu vou dar serviço no dia. Vai começar o serviço amanhã. Às 10 da noite. Duas pessoas. Deus quer. Vou mandar que vocês não voltem em casa. Mas Deus quer. Essa corda está arrebentada hoje. Eu estou com ele pouco. Levantemos nossas mãos. Eu vou dar ao Senhor Jesus. Vamos dizer ao Senhor Jesus. Eu ouvi a sua palavra. Eu abri o meu coração. Ele me chama a ver a mão. É todos os pecados. É só a origem. Embora que haja uma origem. É só a origem. Embora a origem. Que haja uma caminhão só. De todas as coisas. Olha, ele é andar. O que aconteceu? Para dizer que tem para eu. Eu confio em ti. Eu quero andar em mal. Que é misericórdia de Deus. Eu vou andar em isso. Liberta, dá para você. Alça, não sou toda a andar. Estas as mãos são. Na moda, no eu quero ver hoje. Olha, será que eu vou andar. Aqui que está o curso. Sabe, não programa eu. Essa é a programação. Esse é amor. Não termina assim. Tu chama o olho andar. Qual que é minha vida? Acaba assim, não andar. Maledição, se a maldição, o cara bacoco, vem os nossos olhos, a barra não vai, o cheiro não vai, o cara que é a vida, o cara não vai, vira teu peito, não vai, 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 não